Bruxa malvada da cara enfesada, não gosta de criança, é mal-humorada. Corre da bruxa malvada. O seu feitiço é um perigo, terrível poção, que medo que dá. Foge da bruxa, ela quer te pegar. O meu feitiço é um perigo, no meu caldeirão eu vou preparar. Pobre da criança que ele pegar. Um, dois, três e já! Cadeado de ferro, grampos de aço, cola, zíper e esparadrapo. Criança que provar deste feitiço ficará com os lábios colados. Fio de barba de bode, crina de boi almiscarado, nó bem atado, costura bem costurada, sem poder abrir a boca, morrerá de fome a coitada. Kkkkkká, feitiço poderoso, pegue quantas crianças puder. Kkkkkká, feitiço tão maldoso, se apodere da criança que vier. Só que a bruxa não imaginava que uma coruja a espionava. De olhos tão grandes, nada se esconde. A ave esperta ficou revoltada enquanto a bruxa se vangloriava. Feitiço ligeiro, trovão e veneno, pegue a criança por inteiro. A boa coruja as asas alçou e o feitiço na bruxa todo derrubou. Olha pra cara da bruxa, sua boca se fechou. Quis falar e não falou, quis gritar e não gritou. O feitiço funcionou. Ha, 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 ha. A bruxa mereceu. De tanto passar fome, a malvada enfraqueceu. Ha, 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 ha. O que aconteceu? Sem comer e sem beber, foi a bruxa quem morreu.